Start one more time. You messed up, I flexed up, can't stress this hard enough. Misleading, I'm bleeding, these walls have boarded up. Conceited, so needy, you know this happens every night, so I don't really care right now, or give a fuck this time. Whoa, how do questa razão, o topo do melhor ananas do mundo é mais redondo e menos afusado, e a sua coroa é significativamente mais pequena do que o dos restantes. Orbitou prego de sangria de tempo. É especial para ver. Saúde. Saúde, saúde.